Muito boas tardes. Meu nome é Ricardo Ferreira Reis, sou diretor do CESOP e hoje vamos ter um seminário diferente do habitual, com a participação de uma agência das Nações Unidas que nos tem acompanhado nestas matérias do CESOP local e com uma dupla apresentação. Gravada, uma delas não conseguimos que fosse feita ao vivo, e outra ao vivo, mas entretanto o conferencista caiu-lhe a chamada e portanto estamos aqui, já volto. Portanto, era isso que queria ter a certeza de que ele estaria também presente. Hoje então vamos ter a UN Habitat, que é a Organização das Nações Unidas que trata estes assuntos dos ODS associados às cidades e aos territórios, que nos vai fazer uma dupla apresentação, quer dos trabalhos que têm feito, dos frameworks, portanto, dos enquadramentos de análise que têm utilizado, quer uma apresentação mais prática também daquilo que pode ser feito. O objetivo será dar-vos a conhecer estas iniciativas e estes enquadramentos e estes frameworks, abrindo a possibilidade de que os municípios da nossa rede e outros municípios que se queiram juntar possam ser também eles objeto de análise em projetos piloto ou outros, e portanto o nosso objetivo é no final desta sessão inquirir e inferir do interesse que possa haver dos nossos municípios em rede em serem também objeto deste tipo de análise. Sem mais demoras, passo um pequeno vídeo de introdução, como habitualmente, e depois já vos volto a introduzir os temas seguintes. Our world is changing rapidly. Urbanization is a megatrend. By 2030, 6 out of 10 people in the world are expected to live in urban areas. Cities take up 2% of the land, yet consume 60% of energy. They release 70% of greenhouse gas emissions and produce 70% of global waste. Cities face many challenges, from extreme poverty and unemployment to climate change. If cities are unplanned and poorly managed, the problems only multiply. Homelessness, slums, growing inequality, climate crisis. The COVID-19 pandemic has created more vulnerabilities and deepened inequalities. Conflicts and natural disasters displace people and destroy cities and towns. The new urban agenda is a toolkit that helps governments, cities and communities to meet urban challenges. The new urban agenda is universally applicable. It offers the how of sustainable urbanization through data analytics, policy advice, and practical examples. So far, 28 countries have reported on the new urban agenda. We need more actions to implement the new urban agenda. UN Habitat advances local actions and sustainable urbanization now. Muito bem, por aqui percebem que este tipo de ações que nós desenvolvemos também no CESOP local são muito próximas e, portanto, estamos a falar uma linguagem muito comum aqui daquilo que o New Urban Agenda, Nova Agenda Urbana das Nações Unidas defende. E, portanto, a ideia é apresentar-vos esta New Urban Agenda e perceber como é que os nossos municípios, a rede e os outros,
se podem também associar e desenvolver as tais ações que eles estão sempre à procura, e nós também, e as tais boas práticas, e vêm aqui uma linguagem muito próxima daquilo que nós temos dito e falado nos últimos anos, desde que iniciamos esta iniciativa do CESOP Local. Uma das pessoas que muito nos tem ajudado desde o início, e ainda estava no Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, é a Francine. A Francine não pode estar ao vivo connosco porque está em trânsito para Nairobi, onde está sediada a UN Habitat, e onde aliás está o... conferencista que vai falar mais à frente, o Daniel Gitira, mas deixou-nos uma apresentação gravada, uma apresentação de cerca de 20 minutos, que eu vou passar, vou pedir para passarem também a partir de agora. Portanto, vamos ouvir a Francine falar-nos sobre estes desenvolvimentos. A Francine falará em português, o Daniel depois falará em inglês e eu traduzirá. Boa tarde, é um prazer estar aqui com vocês hoje. Infelizmente, eu não posso participar ao vivo, já que o evento coincidiu com uma viagem minha de trabalho, mas, como sempre, é um prazer ser convidada pelo CESOP, um parceiro nosso que nós vamos acompanhando o trabalho faz muito tempo, e falar aqui, né, nesse seminário sobre inovação e desenvolvimento local. Então, o meu nome é Francine Melchioretto, eu trabalho na ONU Habitat como uma esperta em localização dos ODSs, e hoje nós estamos aqui para apresentar para vocês um pouco em geral por que é importante trabalhar com a Agenda 2030 e localizá-la a nível local, e o mais importante também apresentar para vocês o Global Urban Monitoring Framework, que o meu colega Daniel, nosso experto, vai dar mais detalhes. Então, vamos começar. Um dos temas, né, que já vem sendo muito falado, mas que ainda é importante, é por que localizar os ODSs. Então, desde a nossa perspectiva, localizar os ODSs, ele é muito importante porque ajuda a traduzir os objetivos de desenvolvimento sustentável ao nível local. Mas isso não significa simplesmente adaptá-los, mas simplesmente entender como os diferentes municípios e atores locais, eles podem se engajar com atividades que vão ajudar a alcançar o desenvolvimento local sustentável. Então, num mundo em que, né, nós vemos uma rápida urbanização, isso se torna cada vez mais fundamental, e se a gente pensar no contexto que a gente vive hoje, junto com as diferentes crises, conflitos, com a pandemia de COVID-19, sem essa liderança local, vai ser muito difícil realmente conseguir implementar políticas públicas que vão nos ajudar a enfrentar esses desafios. Então, trabalhar com essa perspectiva de localização dos ODSs é uma vantagem, porque permite que nós tenhamos ferramentas que nos ajudem a capacitar melhor os governos e os atores locais, que entendam melhor quais são as diferentes formas para alcançar os objetivos, e também, uma vez que comecem a trabalhar com esses conceitos, podem estar mais conectados com várias redes, podem trocar experiências, que é o que nós fazemos hoje aqui, né? E aprender um com os outros de como a gente pode melhorar a realidade das nossas comunidades. Então, nesse marco, o que, que a ONU Habitat faz para apoiar a localização dos ODSs? Então, nós trabalhamos desde parcerias estratégicas, ajudando os nossos sócios a participar em eventos de advocacia, para que eles possam entender o que são
as agendas de desenvolvimento, então a agenda 2030, mas também a nova agenda urbana, assim como os outros marcos que existem globais para o desenvolvimento sustentável, que tem o Sendai Framework, tem toda a parte que olha para os desastres, né, como mitigar riscos. Então, nós fazemos parcerias de diferentes maneiras, né, que ajudam a empurrar certas temáticas para que elas tenham mais peso político, para que tenham mais conhecimentos. E, além disso, nós fazemos cooperação técnica, então, que é um trabalho mais a fundo sobre certas temáticas, desde de monitoramento, que é o que nós vamos tratar hoje, mas também dos reportes locais voluntários, também temas mais específicos como água, saneamento, urbanização sustentável, infraestrutura. Então, tem uma gama de tópicos que nós trabalhamos, né, nessa parte de cooperação técnica. Como eu comentava um pouco antes, a gente também tem um foco grande no desenvolvimento de conhecimento e capacidade. Então, nós produzimos bastante materiais, guias, que estão relacionados com as temáticas que eu acabei de comentar, para a localização dos ODS, junto com a CGLU e o PNUD. Nós lançamos os módulos de treinadores, sobre a localização dos ODS, que no momento já existem quatro cursos diferentes, então um que é mais introdução, outro que é sobre planejamento, também tem um outro que é sobre os reportes locais voluntários e a conexão que eles têm com os reportes nacionais, e um novo que foi lançado no ano passado, que é sobre cooperação e como a cooperação pode também apoiar a Agenda 2030. E, claro, né, todos os eventos que nós fazemos, então tudo isso de advocacia global. Esse ano nós temos uma agenda bem cheia. Faz pouco tempo nós tivemos em Nova York, no High Level Meeting, que era para analisar como os países estão reportando para alcançar a nova agenda urbana. Agora, no final de junho, nós vamos ter o WUF, que é o World Urban Forum. Então, é um momento também para discutir bastante o futuro das cidades e como nós vamos planejar uma reestruturação depois da pandemia e também tendo em conta os diferentes desafios. Tem o High Level Political Forum, que vai ser agora em julho também, onde, bom, existem várias sessões, mas parte dessas sessões tem o Fórum de Governos Locais e Regionais, que é um espaço que traz um pouco mais e dá mais visibilidade aos atores locais para que possam também mostrar o que eles estão fazendo para alcançar os ODSs. Esse ano nós estamos revisando os ODS 4, 5, 14, 15 e 17, então educação, gender equality, também a vida abaixo, os oceanos, né? E também como nós estamos avançando com as parcerias, o ODS 17, que também é bastante importante, né, para o trabalho que o CESOP faz. Então, quais são os princípios, né, que nós trabalhamos quando nós falamos da localização dos ODSs? Então, nós gostamos de trabalhar com vários atores, então, vários atores em diferentes níveis, porque nós acreditamos que não é possível alcançar nenhum tipo de desenvolvimento se nós não trabalharmos num ecossistema que está coordenado, que estão todos contribuindo para chegar, né, alcançar o mesmo resultado, que estão sendo consideradas as necessidades da população, principalmente de grupos minoritários, de mulheres, crianças, jovens. Então, isso é muito importante, e daí que entra essa parte de participação, inclusão social, coerência de políticas e como nós podemos realmente ser eficaz nessa busca pelo desenvolvimento sustentável.
Então, para apoiar concretamente, né, essa abordagem que eu explicava, tem três, baixo a essa trabalho com a localização do DS, tem três carro-chefes da ONU Habitat, que é ligada à inovação de dados, que é o Global Urban Monitoring Framework, que o Daniel vai explicar um pouco mais tarde. Tem a parte de monitoramento e relatórios, que também está ligada com o Global Urban Monitoring Framework, mas que também olha para os reportes locais voluntários. E tem todo o que é relacionado a planejamento de longo prazo, com o SDG Cities, que olha como as cidades estão planejando para alcançar. Para desenvolverem melhores políticas públicas. E esses três programas, eles estão ligados e conectados, porque, né, se nós fazemos tudo isso em conjunto, nós pensamos num planejamento que já considera né, diferentes atores, que é participativo, que olha para alcançar um objetivo, né, sustentável a longo prazo, já considera indicadores. Como nós vamos monitorá-los, como são os relatórios, e como esses relatórios, os resultados vão impactar na realização e no desenho de políticas públicas. Nós temos como um ciclo completo, né? Nós olhamos para todo o ciclo da localização dos ODSs. Então, eu não vou falar do Marco Global de Monitoramento Urbano, porque o Daniel vai dar uma apresentação muito mais detalhada. Então, deixa eu passar para os relatórios locais voluntários, porque desde a ONU Habitat nós estamos liderando todo esse movimento que são os VLRs. Isso começou alguns anos atrás, com o primeiro VLR sendo publicado por Nova York, mas desde então muito já aconteceu. Só no de um ano para cá, nós vimos um aumento de 60% de governos locais e subnacionais apresentando os relatórios, e nós também já escutamos interesse, sabemos, né, de cidades portuguesas que querem começar esse processo ou que já estão, né, no processo para apresentar. Então, nós trabalhamos com uma ampla rede de parceiros estratégicos, já a todos os níveis internacionais, nacional e local. Temos técnicos que ajudam as cidades ou as regiões, províncias, estados a desenvolverem os seus relatórios, porque a ideia que nós temos com os relatórios não é que nós vamos produzir relatórios que sejam simplesmente relatórios, né, para colocar na gaveta ou que seja somente os resultados, mas que esses relatórios eles realmente possam informar os cidadãos e os governos para que eles possam melhorar né, a realidade da população. Então, quando nós queremos começar com um relatório voluntário local, a primeira pergunta que nós fazemos para os nossos parceiros é por que vocês querem fazer esse relatório, né? Qual é o objetivo final? Porque é importante que isso já esteja claro desde o começo, porque é o primeiro passo para a gente conseguir fazer com que seja o mais relevante possível. Então, essa é um pouco a abordagem que nós temos para os relatórios locais voluntários e ter esse relatório feito já com essa visão de vários parceiros, mas também vários níveis, é importante porque nós temos que conectar as informações que estão sendo recolhidas, né, a nível local, a nível subnacional, para também informar os relatórios nacionais voluntários, né? Porque os relatórios nacionais voluntários por si só têm que representar a realidade local, mas não fazem necessariamente quando não tomam em consideração, né, os resultados dos governos. Então, essa também é uma outra parte importante do trabalho de advocacia que a gente faz, que é para ajudar a melhorar essa conexão, entre o trabalho dos diferentes níveis de governo. E como eu comentei anteriormente também, nós temos o SDG Cities, que é um dos flagship programs que a ONU Habitat tem, e o SDG Cities ele começa oferecendo aos governos locais uma série de ferramentas, então vários diagnósticos que são super fáceis, né, de entender e de preencher, olhando para vários aspectos, desde infraestrutura, quais são os serviços básicos que estão sendo oferecidos,
qual tipo de dados existem, né, a nível local. Então, primeiro fazer esse reconhecimento para depois ajudar as cidades através de capacitação em como elas podem melhorar. Essa capacitação, ela é acompanhada pelos nossos colegas e fazer parte, né, do SDG Cities também significa fazer parte desse grupo de várias cidades que estão trabalhando com a localização dos ODSs. Então, das vantagens também de fazer parte desse network é permitir essa troca de conhecimento. E, finalmente, o SDG Cities, ele quer reconhecer os esforços dos governos locais. Então, cada fase, né, analisando cada fase que o governo está, existe uma certificação que, né, vem desde a ouro, platina até a diamante, que é uma forma de reconhecimento do trabalho que está sendo feito. E, bom, só para concluir a minha apresentação, eu queria falar sobre um dos outros carro-chefes agora da NUAPTAT, que é a Local 2030 Coalition. Então, essa coalição, ela vai além do trabalho que nós fazemos na agência, porque ela é uma plataforma da ONU que foi criada para não só conectar as diferentes agências da ONU trabalhando com a ação local, mas também os diferentes atores. Então, desde o ano passado, essa ação está sendo governada pela ONU Habitat, que tem a secretaria e também é a cadeira permanente, e tem uma segunda agência da ONU, que a cada 2 anos vai mudar, que nos apoia nesse trabalho. A gente começou agora fazendo uma parceria com o PNUD, a próxima agência vai ser a FAO, mas a cada 2 anos vai ser mudada para permitir que, né, várias agências estejam incluídas e também que né, traga novas perspectivas ao trabalho da coalição. E a parte dessas duas cadeiras de governança, nós também temos um Steering Committee, que foi lançado agora no dia 29 de abril, em Nova York, que representa os diferentes atores, né? Então, tem a Itália representando governos nacionais, tem Freetown representando o governo local, também tem a CGLU, que representa a Global Task Force, e também todas essas redes de governos locais e subnacionais e suas associações. E temos também a participação do setor privado e da sociedade civil. Então, o que nós pretendemos com a Local 2030 é buscar que todos esses atores eles possam colaborar. Então, a ideia não é recomeçar a criar projetos ou iniciativas, mas é simplesmente se basear no que já está sendo feito e multiplicar para que outros possam também se beneficiar, né, de todo o conhecimento, de tudo que está sendo já implementado e que está dando certo. Então, isso ajuda que a gente possa acelerar o alcance da Agenda 2030. Então, a gente aproveita esse momento para convidá-los a fazer parte, né, da Local 2030 Coalition. Vamos compartilhar com vocês uma página web que é onde tem mais informação. Nessa página tem vários documentos, tem vários guias, ferramentas, cursos. Também fala sobre histórias de como diferentes governos estão fazendo para alcançar desenvolvimento sustentável. Recentemente, a gente viu uma iniciativa de Liverpool que tem um chamado para as agências, para todas o setor privado colaborar com a estratégia para controlar, né, o câmbio climático na cidade. O governo do Paraná, no Brasil, lançou uma universidade para prefeitos, que é voltada a ajudar os prefeitos a entenderem as agendas globais e como isso pode impactar as ações que eles têm. Então, tem uma série de histórias, uma série de experiências e também vários eventos que estão relacionados a temas que são interessantes. Então, convidamos vocês a dar uma olhada, a participar. Estamos super felizes de colaborar com todas as cidades, não só cidades, mas também governos subnacionais e todos os atores que estão trabalhando com ação local. E
Passo, vou aproveitar para dar a palavra ao meu amigo Daniel, que vai contar um pouco mais para vocês sobre esse Global Urban Monitoring Framework, que é um dos principais mecanismos que foi lançado e endossado esse ano pela Assembleia Geral da ONU. Então, muito obrigada, espero que vocês tenham uma ótima discussão. E qualquer pergunta sobre o trabalho da UNAVTAD, como colaborar conosco, é só mandar. Eu coloquei aqui na apresentação o meu e-mail, que vai ser distribuído para vocês. E é isso, um prazer. Muito obrigada. Muito bem, muito obrigado também, embora em diferido aqui para Francine Melchioretto. Eu vou passar para inglês para introduzir o Daniel. Daniel, I'll pass the floor to you now. It's Francine introduced you already as an expert in the framework that you're about to present. So without further ado, I'll pass the stage to you, urging you to share the presentation with us at your earliest convenience. Daniel, please. Yeah, thank you so much. Let me make sure I'm sharing my screen. You are at this moment. There you go. You have the camera on. Nice to see you, Daniel. You're in Nairobi at this moment, right? Yes, I'm at Nairobi, and thank you for the opportunity. I'm particularly glad to be given the chance to have this engagement. The pleasure is ours. Yes. So I thank you, Francine, for the introduction, and of course, the University, the Catholic University of Portugal, for allowing us to have this engagement on the global and monitoring framework. Yeah, my name is Daniel Gidera, and I'm in Nairobi, and from UN Habitat, working with the data and analytics section. Yeah, so I'll make a presentation on what the Global Urban Monitoring Framework is about, and also get a chance to discuss with you about the origins of the framework, and also how the framework has so far been progressing, and how the implementation has been going, and the value generally of the framework. Yeah, so Mr. Ricardo, if I'm very kindly take the opportunity to translate a few of your introduction. O Daniel apresentou-se, ele está em Nairobi, trabalha na UN Habitat, na secção de data e análise de dados da UN Habitat, e vai nos apresentar aqui o Global Urban Monitoring Framework, portanto o tal enquadramento de monitorização global urbano, e falarmos dos desenvolvimentos que têm sido feitos e do ponto de situação de como está o framework a ser aplicado. Daniel. Yeah, thank you so much, Ricardo. So I'll touch on the background of the framework, how it came about, and as you can see on my screen, this started back in year 2019. When the Statistical Commission, discussing the status of human settlements, recommended the review of the framework that was used then, called the City Prosperity Index. And in a meeting by the UN Executive Board, it was agreed that the UN Habitat leads the work on the UN system-wide strategy on urban sustainable development. And from this background, the efforts to start preparing the Global Urban Monitoring Framework started, and the system-wide strategy recommended that we have a framework that is very strong on data, that is very strong on comparability of output at the global and the local level, and the output, and we have a framework that can also be adopted globally. So this is generally the origin of the framework. Portanto, o Daniel explica que este trabalho que está a apresentar vem de uma reunião da Comissão Estatística das Nações Unidas, que chegou à conclusão que o framework existente anteriormente, if you can go back one slide, I'll appreciate it. I have your presentation here.
que era o da prosperidade, o índice de prosperidade das cidades, já não estava a poder ser aplicado da mesma maneira, tão, de uma forma tão global. E nesse sentido, resolveram iniciar um processo de consulta para a promoção de um novo sistema global que fosse aplicado localmente, mas de uma forma harmonizada ou articulada a nível global, que promovesse a comparabilidade global dos indicadores que estavam a ser medidos nas várias cidades. E por isso, isso resultou num tal documento das Nações Unidas de promoção de um sistema urbano de gestão de dados que pudesse ser compatível e comparável a nível global. Thank you. Yeah, so the framework is rooted in the other framework of for sustainability, the SDG framework, and also the New Urban Agenda, which expands the implementation and the interpretation of the urban SDGs. So if you look at the New Urban Agenda, it focuses on expanding the implementation of the urban SDGs, and you can note that about 60% of the SDGs have a strong urban and spatial component, and we have the New Urban Agenda also expanding on the component of the spatial. So this is generally part of the foundation of the framework. A questão aqui que se coloca é que a nova agenda urbana e a sua implementação determinou que 60%, usando o enquadramento dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, determinou que 60% dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, dos SDGs, têm uma componente urbana ou relacionada com o território, portanto, com o espaço e com a terra, bastante grande. Nesse sentido, a necessidade de implementar estes ODS na nova agenda urbana passava muito pela localização dos ditos ODS, e a própria nova agenda urbana proporciona um enquadramento espacial, portanto, territorial, para que se possa olhar para indicadores setoriais numa perspectiva territorial. Yes, so we looked at the various domains and dimensions of the New Urban Agenda and also the SDG framework, and we found that most of them are related in one way or another. As you can see on the screen there, we have the issue of governance within the New Urban Agenda, and on the other side we have the culture, youth is connected to equity, you look at the quality of life and connection with the children. So all these connections were put together to develop specific domains that would summarize the domains for the formation of the urban monitoring framework. Portanto, olhando para as várias dimensões possíveis de monitorização e depois de impacto, a nova agenda urbana tenta combinar, em combinação com os SDGs, acaba por alinhar nestas várias ligações aquilo que são os ODS com as áreas de atuação da agenda, ou as várias dimensões de atuação da agenda, enfim, da forma que aqui o gráfico exemplifica. Yeah, so what there was the formation of a technical working team or an expert group that focused on the preparation of the framework, and what they did was to start with what was existing. And from the UN Habitat, we had the City Prosperity Index, which has been implemented in more than 200 countries globally. So after that, the team of experts looked at other frameworks used by other organizations and other partners. And you can see examples there with the UNESCO coming with, for example, the framework, the Culture Framework 2030. So all this, as you can see in the summary table, were brought together so that everything was included and to make the framework more wholesome in its coverage and in its outlook. Foi criado um grupo de trabalho técnico, um grupo de trabalho técnico esse que trabalhou em cerca de 200 países,
essa equipa de especialistas procurou ver que outros exemplos de frameworks semelhantes é que existiam e que podiam ser aproveitadas. Este quadro que aí vem sumariza muito daquilo que foi encontrado, no sentido também de tornar o resultado final tão abrangente quanto a soma de todas estas iniciativas e estes frameworks, estes quadros de análise pudessem facultar. Yeah, so I'll go straight to the framework and what it involves. And this is just the background that in the framework harmonizes existing indices, as I've already mentioned. And it's also a tool that is being used by the UN to support the UN flagship program, which is called the SDG Cities. I think Francine mentioned that in her presentation. Yeah, so yeah. The SDG Cities is a program that is ensuring that coming with a certification approach for cities to make sure that they are on track towards the sustainability agenda. And this is also the framework which is also very strong in supporting the voluntary local reviews for cities. This is monitoring SDGs at the local level and also supporting the country under the Common Country Assessment Framework for the UN country teams. Portanto, há um conjunto de indicadores que se relacionam aqui também no Global Urban Monitoring Framework com aquilo que a Francine introduziu dos SDG Cities, que é o programa bandeira relacionado com as cidades das Nações Unidas neste contexto dos ODS. E o objetivo é, esse programa do SDG Cities, é assegurar, através de uma abordagem com certificação das cidades, que as cidades estão a caminho do desenvolvimento sustentável, ou estão no caminho certo para o desenvolvimento sustentável. Portanto, é a conciliação de vários dos indicadores que permitem estes dois programas das Nações Unidas funcionar de forma articulada, como o Daniel explicou. Yes, so this involved a participation of very many stakeholders, including 100 participants in the expert group meeting, and the consideration at the process level was that there was need to have a framework that considers political commitments. These are mostly highlighted in the New Urban Agenda, and also being able to work at the local, national, and global level. And also a framework that generates output that is relevant to the UN systems. That is, for example, the UN Statistical Commission that deals with data. So these were part of the considerations. And also something very sharp on integration of technologies and innovations in data. So there was a wholesome look into the inputs to the framework. Criou-se no início uma auscultação a todos os agentes interessados, aos stakeholders, e reuniram-se numa equipa de tarefa nesta matéria, cerca de 100 participantes, 100 especialistas, que foram articulando a sua ação ao nível das políticas urbanas, não apenas a nível local, mas depois também a nível nacional, em articulação com as políticas nacionais nestas matérias. Uma dimensão importante é também a articulação com o Departamento de Estatística das Nações Unidas, com a UN Statistics, e uma dimensão bastante importante no tratamento dos dados que incorporasse a inovação e a tecnologia. Yeah, so thank you so much. At the method level, there was the need to have a thematic integration. So we have the linkages among the dimensions and the domains, and also the aspect of disaggregation, which is very important in the UN because we are focusing on leaving no one behind.
And then being able to work at different scales, so like the ecological and the functional areas. Yeah, so in summary, this is just to mention, so I won't dwell much on this, but these were part of the consideration, so that on the next slide, I go into the depth of the framework. Na perspectiva metodológica, as dimensões importantes foi a integração temática das várias dimensões do desenvolvimento, sem deixar de parte a necessidade da desagregação dos dados, no sentido de não deixar ninguém para trás, portanto, com uma perspectiva de máxima inclusão. Não desprezando nunca a dimensão ecológica dos territórios também urbanos, e, enfim, permitindo também depois a comparabilidade entre cidades e uma análise mais aprofundada, coisa que se seguirá no slide seguinte. Yes, thank you. So now we look at the architecture of the framework that you call the Urban Monitoring Framework. And you can see from the top, we have how it came about with the input from the Goal 11 of the SDG, which focuses on making human settlements and cities sustainable, inclusive, resilient, and sustainable and safe. And then we also have the key principles there, which were summarized into five domains. We have the domains which are society, economy, environment, culture, and governance. And then each domains were grouped into the city objectives, which are also aligned to the SDG 11 goal, which is safe and peaceful, inclusive, resilient, and sustainable. And at the intersections of these city objectives and domains, there was generation of the specific indicators which complement that intersection. Like, for example, society intersects with safe to make safe society. Then we have indicators for safe society, and that continues for the entire framework. And at the bottom, you can see what comes out of the framework. These are indices which can support understanding of the urban areas for policy review, and also as a tool for city diagnosis. And this can also be adjusted for specific areas. So at the far right corner, you see the box there, we give allowance for the adjustment, where we have indicators which may not apply for specific regions, but also relevant for monitoring. So, but also aligned to the framework. Muito bem. O quadro que existe assenta, sobretudo, como diz na parte superior, na questão do Objetivo de Desenvolvimento Sustentável 11, das cidades e dos ajuntamentos urbanos ou humanos, e está organizado ao longo de princípios principais, portanto key principles, organizados em cinco domínios: a sociedade, a economia, o ambiente, a cultura e o governo e a sua implementação. Também alinhados em objetivos, quatro objetivos urbanos, ou quatro objetivos das cidades: segurança e paz, inclusividade, a resiliência e a sustentabilidade. A interseção de cada uma das linhas e colunas resulta num objeto, nomeadamente, por exemplo, na interseção de sociedade com a segurança e a paz, em indicadores de segurança e paz, assim como depois em todas as outras interseções desta matriz. Isto depois permitirá um reporte e uma análise, portanto, a parte de baixo do quadro dá-nos aquilo que é a compreensão sobre a situação da cidade, mas também o diagnóstico da situação da cidade, podendo permitir, que é isso que está do lado direito do quadro, algum ajustamento específico às cidades quando não há indicadores customizáveis ou aplicáveis a determinada cidade. Portanto, há aqui um esforço de ter um quadro comum e comparável, mas também um esforço de flexibilização desse quadro às realidades específicas de cada cidade.
Yes, thank you. So now this is just to show that there are also other subject matters which are captured within the framework. So for example, prosperity, equity, these are just examples, and you can think about them as sub-domains to the main domains. So they're also integrated. So while there might not be a domain called equity, this is just to inform that they're also integrated into the framework. Yeah, but above the four, the five domains are the main domains for the framework, which integrates all the other components. Aqui estamos a ver que desta matriz principal podem ser originados subdomínios que estão, de certa forma, integrados nos domínios principais. Não deixam de haver preocupações, por exemplo, com prosperidade ou com igualdade, integrados nos domínios principais, mesmo que não sejam mencionados explicitamente. Eles estão integrados depois nestes subdomínios. Yeah, so what you see now is what we call the will of the UMF will. And this is like a summary of the UMF showing all the domains and all the objectives and the indicators which are associated to the domains and objectives. So you can see, for example, if you look at the economy there, you will see the four city objectives. And if you look at the peaceful society there, there are indicators which are associated with that. The one on the right, top right, is 211. This is children engaged in child labor. So all this is designed to form an indicator framework, which is aligned to the domains and the city objectives that I have explained in the other slide. And in total, we do have now 77 indicators in the framework, organized in five domains and four city objectives. And I'll be sharing this so you can interrogate the statement, the indicator structure, and also the framework. Este quadro, esta representação, sumariza aquilo que é o Urban Monitoring Framework, portanto, o UMF, muito graficamente representando os cinco domínios e os quatro, para cada domínio, os quatro objetivos das cidades, e de cada um destas fatias aqui da roda, saem um conjunto de indicadores referentes a um objetivo dentro de um domínio. No total, existem 77 indicadores dentro destes cinco domínios com os quatro objetivos, e o Daniel vai nos facultar, enfim, tal como faculta toda a apresentação, este quadro analítico para que nós possamos ver todos os indicadores. Yeah, so the strength of the framework here is that you are able to work with indicators to establish baselines, performance for various dimensions and also the domains and also city objectives. So for one city, you can say Lisbon, you can establish the performance as at the baseline for a specific year. Or for example, you could say also Porto or another city. And then with the framework, you can decide that within a certain time, you want to achieve a certain a score. And then you can have that also within the mapping. And you'll be able to see under each specific domain, the gaps which are left. And using the example on the screen, you can see the sustainability on environment shows the hugest gap to be achieved. And so this is a diagnosis tool that will help at a glance to support cities understand their main deficiencies, where they need to focus on their energies on, where the municipalities need to have policies on. So this is a very strong diagnostic tool. Este é, eu começo pelo fim até, um fortíssimo elemento, instrumento de diagnóstico, porque representando nestes diagramas em aranha aquilo que já está alcançado de cada uma das fatias que vão sendo medidas nos indicadores que apresentamos atrás, consegue-se perceber onde se está e o que falta para atingir
os patamares superiores. Por exemplo, numa cidade hipotética, que estaria aí representado, seria a situação atual do lado esquerdo e do lado direito aquilo que ainda falta alcançar, nessa cidade em particular, podia ser Lisboa, podia ser outra qualquer, é um exemplo hipotético, não se aplica a nenhuma cidade em concreto, não se aplica necessariamente a Lisboa, dava para perceber que nesta cidade que aqui está, o atraso maior estaria precisamente na parte ambiental, onde, como dá para perceber do gráfico da direita, ainda há algum caminho a percorrer nas fatias desse domínio. Gráfica e visualmente, este é então um instrumento muito forte de perceber aquilo que são os atrasos que existem em termos de desenvolvimento sustentável e o caminho a percorrer. Yeah, so thank you. This is the workflow for the implementation of the framework. So what we do is that we start with the inception, where we engage the local authorities, the municipalities, the cities, and the countries. So we start with the inception, understanding what is the interest of the municipality in the framework. We also see the gap they hope to fill with the framework. And then we go to what we call the scoping and the sampling. Here, this is important because if you want to use, for example, data for cities to understand the performance of a country, then you may not have data for every specific city for the country. So there's a sampling framework that we have in the UN, and we support cities, our countries. We call it the National Sample of Cities. And then after that, we go to stage three, where we discuss with the local teams and municipalities and cities the way that the framework that we have, the UMF, we look at the indicators which are there and their relevance for their cities, so that we see if they fit well or there's need for revision of some, introduction of some proxies, so that we do not have indicators which are not talking to the specific cities. But generally, the framework has been designed in a way that the indicators will have a global relevance. Then the stage four involves engagement of stakeholders. We do understand that if you work without the stakeholders, then your output may not have wider acceptability. So this is a stage where we allow cities to engage the data organizations, the civil society, so that we also have them owning the process and also the output, because the policy actions will not be implemented by only the organization implementing the framework, but the wider city. And with that, we go to stage five, the data collection. So this is ensuring that you have all the data points that you need for the framework, just the way you would collect data for the municipal sustainability index. And then we also, after that, we want to understand the aggregation of domains and dimensions. So we go to what we call the standardization and weighting. This is making sure that indicators can be compared against each other and can also be aggregated, so that they give you a measurement that you can use to compare with other indicators or with other dimensions. And then Daniel. Sure. Yeah, sure. I'll stop there first. Thank you. We're in point six. Aqui o que tem é o fluxo de trabalho. Nós chegamos do ponto 1 ao ponto 6 e eu pedi ao Daniel para parar, porque senão não conseguia traduzir tudo no final ou lembrar-me de tudo. Mas começamos então com um primeiro ponto, que é uma percepção de interesse neste ponto de incepção, de início, da cidade em participar. O segundo tem a ver com a determinação daquilo que são os dados que possam ser ajudar à compreensão do desempenho da cidade e do contributo que essa cidade possa, que essas cidades possam dar para uma avaliação nacional ao nível do país, mas que é impossível a agregação de dados para todas as cidades de um país, pelo que eles fazem uma amostragem de cidades dentro de cada país.
O ponto 3 é a discussão dos indicadores que são aplicáveis e que têm a melhor ajustamento, o melhor fit à realidade local. E, portanto, aqueles que se aplicam à cidade, embora que haja uma intenção de que esses sejam mais gerais possível e mais comuns em todas as cidades, são aqueles que são mais relevantes neste contexto. O ponto 4 é identificar as partes interessadas para que não seja apenas o governo da cidade, o governo local, a atuar aqui, mas entender que organizações de recolha de dados na sociedade civil é que podem colaborar neste exercício, até para que o framework possa ser aplicado da forma mais abrangente possível. O ponto 5 é da recolha de dados propriamente dita, e, portanto, é um entendimento de que dados é que estão disponíveis e encontrar esses dados. O ponto 6 é um ponto importante depois de agregação dos dados para melhorar a sua comparabilidade, mas também de ponderação desses dados em indicadores agregados que sejam comparáveis depois a nível internacional. E foi aí que eu pedi ao Daniel para parar, e portanto, Daniel, you can carry on from point 7 onwards. Sorry, thank you so much, Mr. Ricardo. So, point 7 is now you have all your data, you have it weighted, and then you're also working to that one index so that you can know on a scale of 0 to 1 or 1 to 100 how the specific indicators are performing and how specific domains are performing, specific city objectives are performing. So now this is data which is ripe for interpretation, and this can go into all the other processes. For example, the reporting, the voluntary local review reporting. I can also go to the city dialogue table so that you see the deficiencies which are there. So this is step 8, where now you go into the policy dialogue. You also may generate a report from the process. And also very important is also packaging data so that you have a data in format that can be compared against the city can compare with itself over time. So here you have to package the data in good format so that over time now you can monitor the city against itself, against other cities, and also against global cities if you have the opportunity. Yeah, so generally that is how we go through the process of implementation, and the UN Habitat supports countries through the processes. Cities may decide to implement the framework without our direct support, but we are available for support at every stage of implementation. No ponto 7, agora temos os dados e, portanto, podemos, e os dados sintetizados e agregados numa escala que pode ser de 0 a 100 ou de 0 a 1 e que nos permite identificar aquilo que é as diferenças de andamento em relação ao que são objetivos de desenvolvimento sustentável, e estes dados agora estão maduros para a interpretação. Eles podem ser usados para os VLRs, para os tais reportes voluntários locais, ou em aquilo que eles chamam tabelas de diálogo da cidade, e portanto na discussão daquilo que é já o ponto 8 de diálogo de políticas públicas e na construção de relatórios de políticas públicas e desenvolvimento. É também muito importante que haja um empacotamento de dados, no sentido em que esses dados possam servir para referência de comparação futura, em série temporal, em que a cidade se possa comparar na sua evolução, mas também se possa comparar com outras cidades a nível global ou dentro dos próprios países. Da parte da UN Habitat há uma disponibilidade total para que este tipo de abordagens possa ser tomada por iniciativa das cidades sem intervenção deles, mas eles estão completamente disponíveis para ajudar a implementar estes processos e facilitar o trabalho que possam facilitar na ajuda no desenvolvimento destes espaços de implementação. Yes, so I just want to show you this table here, which it explains to you how we go about the data collection. So this is a bit more into the detail of the framework. So I'll just show you the data entry table. And you can see there at the top, we have the indicator number. We have 1 to 77.
Then we do have the domains, we have the city objectives, then we have the specific indicators for each domain. Some indicators are measured through aggregation of sub-indicators. For example, access to basic services looks at various components of basic services and then aggregates that into one measurement. So there's the column on the unit of measurements. Also the data on disaggregation, which we feel is very important, so that you capture every component of disaggregation. And then you have the raw input of the statistic from the city. And then you have the year of the data. You may decide to work on with a specific year. And then you also have the data source. So this page here allows you to have all the data inputted from each indicator to the framework. Aqui tem um exemplo, apenas a título exemplificativo, de como é que os indicadores são tratados nas folhas de cálculo de reunião de dados. No topo tem a indicação do número do indicador, que vai de 1 a 77, depois o domínio e o objetivo, a seguir a referência do indicador e o que é que o indicador integra, eventualmente a necessidade de terem sub-indicadores, encontram isso aí nas células a partir da linha 10, esse indicador tem um conjunto de subindicadores. Depois a unidade de medida e aquilo que seria a desagregação eventual que esse indicador possa ter, aquilo que foi a obtenção de valor do indicador, o ano, a sua origem e eventual desagregação. Portanto, a título de exemplificativo, portanto, o tratamento de todos os indicadores é feito desta forma. Thank you so much, Mr. Ricardo. On this other page, you also say now we move into the next stage, where we have to establish the standardization of the indicators so that they are comparable. So you look here, this includes having benchmarks. These are from global benchmarks. For example, we have the CPI, which had established that benchmark for mortality could be 2.2 to 1.81. So from this, there's the standardization, which also looks at the formulation on, includes the formulation on whether, what makes the indicator have a range from 0 to 1. So some of them are direct standardizations, others are reverse, because for some indicator, the higher the value, the better. For other indicators, the higher the value, the poorer the measurement. So all this is included here. So you can have data for many cities. You could also have data for one city, and then you also have the value for the city. So this is again another example, just to show you how the framework works in the back end of it. O passo seguinte tem a ver com a standardização dos dados, ter em conta que estes dados são medidos de forma em unidades distintas e, portanto, é provável que sejam não comparáveis diretamente e, portanto, carecem de um processo de standardização, não apenas na unidade de medida, mas também no seu valor. E aqui a opção é standardizar a unidade de medida em numa métrica que penso que vai de 0 a 100, comparando com padrões, benchmarks, que sejam ou globais ou específicos. Por exemplo, o exemplo que têm aí é tirado de um benchmark de CPI, que aponta para valores mínimos e valores máximos, e depois o valor da cidade é comparado, é relativizado com esses valores. É esta standardização, portanto, é esta harmonização, quer de unidades de medida, quer dos valores em métricas de escala comum, que permitem depois a sua agregação posterior. Yes, thank you. And of course, another thing I want to mention on this table is that we can have targets for the city. The city may decide that on under 5 mortality, we may not achieve 100%, but at a specific year, we hope to be at 81%. So once you have this on the map, on the chart, then it will start showing you the gaps which are there. And this table here will show you, after you input your targets, you can see the gaps which are there for specific indicator. So this again, goes towards
at that part of diagnosis. And at the top there, you see, after you input all the data points, then it will show you the performance of every city objective, every domain. And then you can do your charts and do your analysis. And this is raw, rich data for policy dialogue. Os objetivos das cidades não têm necessariamente de ser ao alcançar de 100%, por exemplo, uma cidade pode optar por ter um objetivo de mortalidade abaixo dos 100%, porque realisticamente acha que os 100% serão inalcançáveis, mas na introdução de todos os dados, na sua agregação, isto vai nos permitir ter, como aqui se indica, a indicação, a identificação do atraso em relação aos objetivos pretendidos e, portanto, permite-nos ter por domínio e por objetivo da cidade, na tal matriz que vimos anteriormente, em que ponto é que nós estamos e que atrasos é que vamos tendo em cada uma destas dimensões. E este é um exemplo de como isso pode ser feito. Yeah, thank you. And now I'll give some examples and just some cases on what is happening. Yeah, so far the framework was endorsed by the Statistical Commission early March this year. So we are now in the first stage of piloting, and we have already connected with quite a number of countries. And one example is Bolivia, which is quite ahead. So Bolivia has already worked through the process to the data collection, and they generated their data tables. And you can see that chart from Bolivia, they are showing the performance of every domain and dimension. And now this is already something they are using for a discussion with the government. So, and they'll be presenting this to a coming event with the national government. So this is La Paz city in Bolivia. Then we're also working with other cities, like for example, Mombasa in Kenya. We have two in Rwanda, Kigali. We have Spain, and we are also having others which we haven't started the process, but the engagement is going with very many many countries and cities and city authorities. And this is a stage of expanded implementation. So we are targeting to reach as many countries and cities as possible. And then at the end of it, we will be able to have all this data come together into a UMF global report. And then we can publish like performance of cities based on the urban monitoring framework. O exemplo aqui é das cidades-piloto. Neste momento, a Bolívia está bastante adiantada neste processo. O caso que tem aí é o caso de La Paz, na Bolívia, onde tem as várias dimensões e os vários objetivos e domínios representados. Outras, portanto, a Bolívia já está numa fase adiantada e este tipo de abordagem já permite às cidades como La Paz, na Bolívia, discutirem com os governos nacionais, neste caso o governo da Bolívia, aquilo que possa ser os objetivos de desenvolvimento sustentável aplicados nesta dimensão, na transição das cidades para o país. Outras cidades no Quênia, onde Daniel está, tem também Mombasa já neste contexto, Ruanda, Kigali, Uai também. Em Espanha tem algumas cidades, mas o objetivo é alargar, tal como o mapa que aí está, o mapa global que aí está, a todos aqueles pontos vermelhos daquele mapa, e depois no final ter um relatório apresentado de desempenho das cidades. Yes, so the last slide here, I just chanced to look at the Municipal Sustainability Index for Portugal, and I saw a huge opportunity here in aligning this with the urban monitoring framework, because I see them both anchored on the SDGs. So I saw the framework has got the indicators organized by SDGs. We also have the same in Madrid, where we have the Madrid City Strategy. So we have the system of indicators in ISM, the UMF has got, so there's huge overlap in this. We also have the
you know, the dimensions of the guest dimensions of ISM. So looking at all this, I felt that there was a very huge opportunity to have this functionalized in Portugal. So this is just to note, because I was able to interact with some of the materials from your archives. Well, thank you very much, Daniel. O Daniel deu-se ao cuidado de ver os nossos trabalhos no indicador, no índice de sustentabilidade municipal, e apercebeu-se de que há de facto uma proximidade muito grande e uma sobreposição muito grande entre aquilo que nós já fazemos e aquilo que eles estão a fazer no UMF. E a possibilidade de articulação e de conversão e de diálogo entre as duas metodologias é enorme, e, portanto, uma vez que nós temos a nossa abordagem ancorada nos ODS, é fácil a conversão e a transição para o UMF e vice-versa. Portanto, também é fácil o aproveitamento daquilo que é a metodologia do UMF nos nossos indicadores. Portanto, há aqui uma oportunidade de alinhamento muito grande que pode e deve ser aproveitado. E da minha parte, acrescento, embora o Daniel não tenha acrescentado essa parte, da minha parte, claramente estamos com muita disponibilidade por isso. So, Daniel, I add that we are completely available for that dialogue to add. Yeah, sure. And with that, I want to stop there so that we can have time for engagement, and I'm very glad and honored for having the time to present this to you, so we can have maybe reactions. And just for Mr. Ricardo to note, if I drop because of power, I'll be joining with another device, so don't worry, I'll be out for maybe less than a minute. Okay, so thank you very much, Daniel. Thank you for your presentation. And take your time while I translate your final comments to come back. We'll be waiting for you in a minute or so. O Daniel agradece a oportunidade que lhe damos e informa que vai transferir-se para outro equipamento. É provável que falhe aqui num minuto a ligação connosco, mas estará seguramente disponível para responder a questões que possamos ter, e eu seguramente que julgo que teremos todos bastantes questões para, algumas questões para colocar, na certeza de que, enfim, quer dizer, perdoem-me o elogio em causa própria, até porque não fui eu que inventei aqui o nosso ISM, mas há muito destas matérias que de facto estão muito alinhadas connosco. Quer dizer, obviamente que não é inocente que estejamos aqui a apresentar um projeto que é muito próximo daquilo que nós fazemos, mas também é com grata satisfação que percebemos que aquilo que estávamos a fazer há 5 ou 6 anos é algo que as Nações Unidas e o UN Habitat também estavam a fazer e também estão a fazer, sendo que são confrontados com problemas, aliás, muito semelhantes àqueles que nós encontramos, ou seja, esta dificuldade que nós temos de harmonizar os indicadores, por exemplo, no nosso caso, uma coisa que é crítica e que não é tão crítica no caso da UN Habitat, porque se resume mais a algo que é customizável, no nosso caso nós temos que sistematicamente procurar denominadores comuns dentro do ISM para os 308 municípios nacionais, o que nos obriga a ficar um bocado restritos em alguns dos indicadores e alguns dos objetivos. Depois, outra das grandes dificuldades que nós temos frequentemente é como é que nós conseguimos normalizar esses dados, coisa que o Daniel explicou que também era uma questão para eles. E finalmente uma questão, e uma das questões que eu gostava de colocar ao Daniel, quando ele voltar, é a ponderação dos diversos indicadores dentro de cada um daqueles campos, daquela matriz de 4x5, portanto daquelas 20 interseções que ali estão, como é que é o peso que cada um dos subindicadores acabam por ter dentro daquilo que vai ser cada uma daquelas interseções. Não sei se o Daniel já voltou, eu julgo que sim, deixem-me só confirmar. Daniel, are you back?
Yes, I am. Yes, I am. Sure. Okay. So I was. I would love to ask you a few questions, but before I ask my own questions, I would like to open the floor to the audience, such that if anyone has a question to ask, they should be free to ask now. E sintam-se à vontade de o fazer ou em português ou em inglês ou numa língua que possamos traduzir para o Daniel, mas obviamente que em português não haverá problema nenhum em falarmos, diretamente em inglês, se for necessário também traduzir a questão. Não sei se alguém tem algum comentário para fazer. Neste contexto, não sei se alguma das cidades presentes fazem parte aqui do eventual grupo piloto que já esteja em curso, ou se querem fazer parte de um grupo piloto destes. Noto que estão inscritas bastantes das nossas cidades parceiras. Eu consigo identificar uma ou outra, mas gostaria que, se alguém tiver a oportunidade para se chegar à frente. Se não, faço eu a primeira questão ao Daniel, que é uma questão que, aliás, já tinha colocado ao bocado em português. Daniel, I may ask you the first question, if that's okay with you. Sure. One of the issues that you raised is concerning the aggregation of information. For that, you need to weight the different indicators in an overall indicator per intersection of the main and objective. How are those weightings decided? I mean, what determines that the indicator on mortality it has a different weight or has the same weight than other indicators? I mean, as far as I understood, you have 77 different indicators for 20 intersections of domains and objectives. So that gives us an average of about roughly 3 to 4 indicators per intersection. How do we determine how much each indicator will weight in each intersection, in each subdomain that you have there? Yeah, thank you so much, Ricardo. That's a very good question. And we've had quite a lot of engagement on it. So currently we have allocated equal weights to all the indicators and dimensions because it was becoming very challenging to have different weights, because if I could give you an example of culture, in some cities, they may not value culture that much, but you see culture is also backbone of another city. So currently we have put it to the discretion of the cities to have the weights. But now when we'll get into the global report that compares all the cities, then we'll have a discussion on the appropriate weights, because we may want to have different weights for different dimensions. For example, society may have a little more weight than culture, but currently this is work in progress. So the framework is endorsed by the Statistical Commission allocates equal weights to indicators and domains and then city objectives. Portanto, eu perguntei ao Daniel se, como é que, havendo 77 indicadores para 20 interseções de domínios e objetivos, o que dá uma média entre 3 e 4 indicadores por cada um dos destas interseções, como é que cada indicador ponderava, em termos de peso, no registro do indicador agregado de cada subdomínio. E aquilo que o Daniel disse é que neste momento, aquilo que eles estão a fazer é usar pesos iguais para todos os indicadores que contribuem em cada um dos subdomínios. O que poderá ser revisto no futuro, por exemplo, em algumas cidades, questões culturais podem pôr em causa algumas destes pesos, nomeadamente a própria dimensão cultura, ou o domínio da cultura,
que há uma discussão interna deles sobre se a sociedade deveria ter mais ou menos peso, por exemplo, do que a cultura, mas por aconselhamento da UN Statistics eles acabam nesta altura por neutralizar a discussão, usando ponderações e pesos iguais em todos os indicadores, mas que isso está sujeito à discussão e à ponderação naquilo que poderá ser a síntese dos indicadores depois futuros. Thank you very much. That was quite helpful because we do experience similar questions and issues concerning our indices as well. Not only with the definition of the benchmarks, but with the weighting that we may experience. Não queria, até porque eu tenho estado em diálogo de tradução também com o Daniel, não queria ser eu apenas a falar hoje, uma vez que gostava que houvesse alguma participação. Só uma nota que eu gosto sempre de fazer. I always like to list the cities that enrolled in the and the organizations that enrolled in our initiative. Nós temos a presença de vários investigadores e pessoas de algumas direções gerais. A GAEP está sempre presente nas nossas iniciativas, uma saudação especial para a GAEP, e a PMEI desta vez também, a DGT também. Temos da nossa rede a inscrição de Águeda, Almada, Braga, Fundão, Grândola, Guimarães. Guimarães é uma das novidades de adesão à nossa rede este mês. Lagoa, Lagos, Loures, Mação, Mafra, com a particularidade de em Mafra hoje se ter assinado um protocolo com o UN Habitat bastante importante, Matosinhos, o Porto manifestou bastante interesse nesta iniciativa, Torres Novas, Torres Vedras, Vila Franca de Xira, Vila Nova de Famalicão, e como nós gostamos de dizer, aqueles que ainda não são da rede, mas que já participam e bem, e são muito bem-vindos por isso, que na rede identificamos a Albergaria à Velha, Alcochete, que é uma estreia nestas reuniões, se estão presentes, bem-vindo Alcochete, Coimbra, Entroncamento, Évora, a cidade de Lisboa também, a Lourinhã, Pombal, Porto de Mós, Póvoa de Lanhoso, Proença Nova, Trancoso, Viana do Castelo, Vila Pouca da Guiar e Paredes, bem como um conjunto de outras que não conseguimos identificar especificamente e a quem aproveito também para saudar. Gostava de ver aqui algumas destas cidades pudessem dizer-nos se veem com bons olhos poder participar em iniciativas deste género, ainda que nós podemos acompanhá-los nesta abordagem também, e da mesma forma como o UN Habitat vos pode ajudar, e são livres de tomarem esta iniciativa sem a participação deles, mesmo se aplica também aqui a nós. Mas temos todo o interesse e toda a disponibilidade para continuar a servir de interlocutores com a UN Habitat. Chama-me a atenção que Lages do Pico, nos Açores, também está presente. E, portanto, um abraço também para as ilhas dos Açores, em particular para a Ilha do Pico e Lages do Pico. Muito bem. Não sei se alguém quer acrescentar algum ponto. Daniel, do you have any further comments you want to add to your presentation? I understand that you are totally available for further comments. We have the contact and provided the contacts of Francine. We are eager, we will also make your presentation available, which also includes your email at the end. So we're very thankful and grateful for that. You are
welcome to send questions to Danielle if you have any further questions on how to participate in this initiative. Yes, Mr. Ricardo, I just want to start by apologizing for my camera because somehow worry about your camera. My lights just went off and I couldn't get it back very fast. So, well, I'm very grateful, I mean, to have this engagement. We are very keen to expand our engagement. So we do engage at the country level, at the city level. So we are available for further engagement. We have our team, Francine, there is supporting us. We also have our direct link. We have our head of the data section, which is also very supportive in expanding our networks. And we'll also be making presentations, for example, in the World Urban Forum, which is coming up in the next month. So all these are opportunities where we'll be meeting with mini cities and now moving on, we'll be able to interact at any time and you are available for meetings and discussions. We have seen the frameworks for Portugal and I think there's so much impressive there, especially that you already have a system that collects data. Data has always been the biggest problem when it comes to this kind of work. And if you have data already, you might be up to 50%, you know, gone in terms of doing this. So the biggest task is how do you use that data to, you know, converting data into information, into knowledge, into policies, into actions, you know, all that kind of thing. And this is what we are ready to support our cities do. So from us, I mean, we are just so grateful that we're able to reach such a big audience and we'll be happy to engage with you at any point moving forward. Thank you so much. Thank you, Danielle. I mean, one important issue concerning what you're saying is that the framework you described, the workflow you described, usually takes place for each one of the 77 indicators that you're outlining there, which means, I mean, it looks like a very fluid workflow, but you're dealing with 77 different workflows, one per indicator. And if we can help and assist in gathering already information for at least a substantial number of those 77 indicators and sub-indicators, then we are on the right track to massifying this approach here in a country like Portugal. So we're eager to assist you in providing all the information that we currently already have and help promote more the sustainable development that is taking place actively in the cities of the network and beyond the network in the country. And that's important in the difficult times that we experience with the pandemic, in the difficult times that we are experiencing in Europe with the war, and in the times to come where situations that we used to not have or have reduced in recent years are coming back to haunt us in the near future. So thank you very much for all your work and from our side, a enthusiastic applause for what you're doing and encouragement to continue working with you as much as possible. Thank you, many thanks. And looking forward to continued engagement with you and the rest of the team. And of course, to the Católica University for the support. Thank you very much. Aquilo que estávamos aqui a discutir, o que perceberam grande parte do que eu disse, ou seja, a importância que existe neste tipo de trabalhos e o facto de nós estarmos bastante adiantados em Portugal, por força de iniciativas como esta que nós temos, mas outras também, no contexto da reunião de informação e de dados respeitantes a este tipo de quadro analítico. E, portanto, nós de facto temos aqui um laboratório bastante desenvolvido de cidades, com um ênfase enorme no desenvolvimento e em muitas dimensões que nos habituamos de ver afastadas da realidade daquilo que são as cidades europeias ou ocidentais, mas que
em tempos recentes, seja pela pandemia, seja pela guerra, seja pelos tempos que aí vêm de insegurança, de escassez de alguns recursos, poderão vir a assustar-nos mais à frente, e sem querer ser demasiado dramático na antevisão do futuro, até costumo ser otimista nestas coisas. A percepção que existe é que quanto melhor informados estivermos sobre aquilo onde estamos e aquilo que são os nossos objetivos, melhor. E, portanto, acho que esse deve ser um objetivo que nos mobiliza e mobilizará nos próximos tempos. Portanto, não sei se querem acrescentar algum comentário, mas estamos completamente disponíveis para que o façam. Não havendo mais comentários, agradeço imenso ao Daniel. Temos aqui um comentário da Filomena Ferreira, tendo eu já dito, mencionado que Viana do Castelo estava na lista das cidades presentes, mas não das cidades da rede, de facto, mas estou do gosto em acolher a bonita cidade de Viana do Castelo na nossa rede de cidades, até porque é uma cidade bastante agradável e com francas tradições de qualidade de vida, e uma das cidades com melhor qualidade de vida também no país. E, portanto, a Filomena e a Viana do Castelo são sempre muito, muito bem-vindos, e desafio-a já a estar presente no próximo ideal, no próximo seminário, que será sobre, ajudem-me aqui a equipa, na indicação do próximo ideal. Deixem-me ver se alguém me socorre sobre o próximo IDL. Julgo que estou a receber aqui a indicação, que ainda não está certo. Vamos ver ainda qual será a cidade que tocará no mês de julho. Ficam desde já convidados para a última quinta-feira do mês de junho, que, se não me engano, calhará no dia de junho, desculpem, no mês de julho, com N, que, se não me engano, calhará no dia 30, portanto, mesmo no último dia do mês de junho, já passadas grandes partes das festas dos santos populares. Teremos ainda no mês de julho um seminário, mas antes disso temos o nosso seminário também anual no dia 12, programado nesta altura para o dia 12 de julho, mas em princípio no dia 30 de junho teremos novidades para o próximo seminário. Muito obrigado a todos pela vossa atenção e presença. Thank you very much, Daniel, if you're still around. Muito obrigado à Francine pelas apresentações, elas ficarão ambas disponíveis. Nós ficaremos em contacto e, sobretudo, disponíveis para estabelecer a ponte para a UN Habitat a todos os municípios que estejam interessados. Many thanks, I'll drop now. Thank you so much, Mr. Bye-bye. Bye-bye.